correu. O bagulho tá gravando, tem que assistir mesmo. Se encovar, vou tá gravando aí. O cachorro ali encovado. Sozinho ali, ó. O cachorro tá pelo oco do pau aí, velho. Vou até chamar ela. Mas ele tá ali, ó. Preso ali, ó. Com mato ruim de chegar, menino. A moradona. Vou ver se dá pra acabar meter a tatuzeira. Espera, moleque! O cachorro chegou agora. Calma, mas ele não dá cachorro, não. O cachorro chegou agora ali com ele ali, ó. E daqui não dá pra ver direito não, mas eu vou estar tentando. Não vou nem editar esse vídeo, vou estar filmando logo daqui mesmo. Fala não, vou estar parando de filmar aqui, lá o filme melhor. Aí rapaziada. Consegui chegar aqui, ó. Tem um matinho aqui, mas cheguei. Mato meio fechado, meio ruim. Mas com Deus na frente aí a gente entra aí. Vou estar dando era pra ver se dá pra cavar. Se der. Mas se não, já cortei até os pau aqui pra tapar. Vou tapar e vou armar o jiqui aí, a tatuzeira. Pra ver se sai. Aí vou dar uma olhada no instante aí. Vou limpar mais pra cá, pra dentro, aqui pra frente. Vou olhar direito aí. Tamo junto. Aí, rapaziada. Acunhei um enxadeco aqui. O cachorro tá aqui. Acunhei agora aqui. Vou dar uma cavada aqui pra ver se eu consigo arrancar. Aí, rapaziada. Já comecei. Já já vou estar mostrando a vocês aí, já comecei, já dei uma raça boa já, ó. Aí eu tô cavando aqui agora aqui pra arrancar esse pedaço aqui pra ver se eu consigo ver ele. Daqui a pouco eu tô mostrando pra você. O cachorro aí. É a cachorra. Cachorro aí, galera. Agarrado pelo cabo do bicho. Aí, tentando arrastar aí, ó. Porque eu não consegui. Não consegui. Puxa, aí não vem não. Cachorro aqui na expectativa dele sair. Vou tirar o cachorro aqui, vou tentar puxar melhor aqui. Ó, baita aí, galera. Pejuzão aí, ó. Olha o tamanho. Lá em cima lá, vou estar filmando melhor. Lá embaixo, se for sair daqui de dentro aqui que tá ruim. Lá vou estar filmando aí. Aí rapaziada, vou encerrar a caçada pela aqui, tô a caminho de casa. Se correr alguma coisa daqui até lá, eu vou estar filmando aí. Mas se não, tá encerrando pela aqui mesmo a caçada aí. E obrigado aí pelas pessoas que estão se inscrevendo aí. Vamos aí pegar 600 inscritos agora. A meta é pouca, rapaziada. Pra sonhar não tem limite.